veio jogar agora. Estamos com o jogo sufocado, batendo 1-0. A gente mereceu ter marcado uns 2 gols com um jogador a mais, mas só que como o campeonato está bem, bem equilibrado. A gente, a primeira partida está rolando. Esperamos quando o campeonato começar a jogar mais, tem que conseguir as equipes para a próxima fase.